Esse vídeo é especialmente para aqueles que querem montar um inventário top no CSGO, só com skin bonitinha, mas que não tem muito dinheiro para investir. Por acaso, você tem o sonho de se tornar um pro player no CSGO? Então apresento para vocês a plataforma do DreamTeam.gg. Mais de 700 mil usuários cadastrados, jogue por diversão ou de forma competitiva. De qualquer forma, aqui é o melhor caminho para você se tornar um pro player. Faça seu cadastro agora e encontre seu time ideal. DreamTeam.gg, o link está na descrição. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorrão337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Galera, na semana passada eu postei um vídeo mostrando algumas skins desconhecidas no CSGO e muitos de vocês gostaram desse vídeo. O feedback foi excepcional e hoje eu estarei trazendo um vídeo do mesmo formato, porém de outro segmento, que no caso são algumas skins bonitas e baratas. Esse vídeo é especialmente para aqueles que querem montar um inventário top no CSGO, só com skin bonitinha, mas que não tem muito dinheiro para investir. No vídeo de hoje eu irei provar para vocês que é possível sim montar um inventário muito da hora gastando muito pouco. Antes de qualquer coisa, pessoal, eu quero lembrar vocês que lá no meu Instagram tá rolando um sorteio de uma K47 Neon Rider, uma K47 muito cara, a mais recente que lançou. Eu particularmente a acho muito bonita. Caso você queira muito ter essa linda K47, não perca essa oportunidade. Corra agora lá no meu Instagram, me siga, curte o post do sorteio e marque dois amigos nos comentários. O resultado sai no dia 10 de novembro, então fiquem ligados. Então vamos lá, galera. Eu selecionei aqui 8 skins de preços variados, mas a grande maioria dessas skins não passam de 15 reais. Algumas até não chegam nem a 5 reais. Mas enfim, vamos lá, sem muita enrolação. A primeira skin que eu selecionei aqui para vocês é uma Glock Falcão de Guerra. Essa Glock também estava na lista lá daquele vídeo das skins que provavelmente vocês não conheciam. Ela saiu na última caixa que o CSGO lançou, né, na Horizon Case. E uma Factory New dela, pessoal, está custando nada mais, nada menos que R$4,64. Então é uma Glock muito bonita, uma skin com um estilo um pouco diferente das outras que vocês estão acostumados, mas eu particularmente gosto bastante. E mano, não tá nem 5 reais, cara. Vale a pena demais, mano. Demais, demais, demais. Mostrei uma skin de Glock, nada mais justo que eu mostrar agora uma skin de USP. E a USP que eu recomendo para vocês é a Blueprint, que foi lançada na coleção da Operação Hydra há mais de um ano atrás. Uma Factory New dela está custando R$26, o que não é algo muito barato. Porém, essa skin em Field Tested custa apenas R$6,15. E eu vou falar pra vocês que uma Field Tested com float razoável é exatamente igual a Factory New. Sério, não muda praticamente nada. Então vale a pena aí você pegar uma Field Tested por um pouquinho mais de R$6. É uma skin que eu acho muito bonita. Pra quem já acompanha aqui o canal há bastante tempo, sabe que antigamente eu tinha uma série que era montando inventário azul, e essa era a minha pistola, porque eu acho ela bem da hora mesmo. Outra skin para uma pistola que eu acho muito, muito bonita e é muito baratinha é a CZ Tigres, cara. Uma Factory New está custando apenas R$8,95. Agora, se você quer economizar mais ainda, compre uma Minimal Wear, que ela é exatamente igual a Factory New e tá custando nada mais nada menos que R$2,65. Sim, cara, você paga apenas R$2,65 nessa linda CZ, que na minha opinião talvez seja uma das CZs mais bonitas do jogo, cara. Ela é uma skin muito antiga, foi lançada no dia 1 de julho de 2014. É uma das skins mais antigas de CZ do CSGO, cara. Eu separei pra vocês também, pessoal, 3 skins de Alp, porque eu tô ligado que, manos, todo mundo gosta de Alp. Todo mundo quer ter uma skin pra Alp. Então eu escolhi 3 aqui que são bem baratinhas, eu acho que vocês vão gostar. Começando pela Alp Pata, sim, Pata, é o nome da Alp. Ela foi lançada aí na última caixa também, né, na Horizon Case. Uma Factory New dela está custando R$26,27, porém, se você pegar uma testada em campo com float razoável para bom, você paga ali no máximo R$13. O preço exato de uma testada em campo é R$12,50, porém, se você for pegar uma com float melhor, você paga um pouquinho mais caro, mas dificilmente passa de R$13,50. É uma skin muito bonita, o único ruim dela é que ela não tem o scope pintado, e na minha opinião isso faz uma boa diferença. Só que mesmo assim ela continua sendo uma AWP bem daorinha. Pra quem gosta de cachorro e gato, essa AWP é perfeita. Agora, se você quer pagar mais barato ainda, eu recomendo a AWP Sun in Leo. Uma Factory New dessa está custando R$17,91. Porém, você também pode optar por uma Field Tested com float razoável, pagando menos de R$10. O valor exato dessa AWP em estado Field Tested é R$8,10 e vale a pena. Eu, que gosto de roxo, acho essa skin, mano, maravilhosa. Gosto pra caramba. O único ruim dela
aquela também não tem o escopo pintado, né? Mas fazer o quê? Agora uma skin de Alp que eu tenho certeza que muitos aí vão estranhar por ela estar aqui nessa lista, porque de bonita ela não tem nada. Pelo menos em Factory New. Eu estou falando da AWP Safari Mesh, que é a Alp mais feia do CS, talvez, manos. Só que é o seguinte, se você pegar uma Battle Scare com float muito alto, mas tipo muito, muito alto mesmo, eu estou falando de 0.750 pra cima, fica uma AWP muito insana, cara, porque ela fica preta com algumas manchinhas marrom. Só que ela fica uma AWP diferenciada. Uma AWP praticamente toda preta. Tanto que uma Battle Scare, pessoal, com float muito alto, às vezes fica mais cara que a Factory New. Só que mesmo assim você continua pagando muito barato. Eu chuto aí em torno de R$8. É, por R$8 você pega uma AWP Safari Mesh Battle Scare com float muito alto e vai ser bem daorinha, porque basicamente ela será toda preta. Eu não sei vocês, mas eu particularmente gosto bastante de jogar com famas no competitivo. E uma skin de famas que eu descobri pesquisando, que é muito bonita e muito barata, é a Survival Z. Uma Factory New, cara. Uma Factory New está custando R$2,32. E, mano, é uma skin muito da hora, muito bonita. Pra quem gosta de vermelho, então, nossa, espetacular. E como eu disse, é só R$2. R$2,30, vai. Juntando o troco do dinheiro que seu pai dá pra você comprar lanche na escola, você pega essa skin aqui. Jimmy 4x4, eu achei uma skin muito daorinha pra vocês. Que é uma bem recente, ela veio naquela mais nova coleção da Inferno. E uma Field Tested dela está custando R$13,41. É um pouco mais caro, sim. Só que mesmo assim, se você vai conseguir juntando o dinheirinho, você chega nesse valor rápido. Rapidinho, e pra quem gosta de vermelho, eu acho essa skin aqui, mano, espetacular. Tem a Factor New, que obviamente é mais bonita, porém é mais que o dobro do preço, custa R$30. Então eu recomendo você procurar uma Field Tested com float razoável. Caso alguns de vocês aí não entendam muito sobre float, eu posso sim trazer um vídeo aqui no canal explicando tudo sobre float pra vocês, explicando o que é, como saber se uma skin tem um float bom, um float ruim, como conseguir lucrar dinheiro ou até economizar dinheiro na hora de comprar e vender skins com o float da skin, né, que você quer comprar ou vender. Eu tô ligado que tem muita gente que se confunde com isso, então eu posso sim ajudar vocês, beleza? E pra finalizar essa lista, pessoal, eu peguei aqui uma skin de UMP muito, muito bonita, que saiu na caixa Spectrum 2, que é a UMP Exposição. Manos, uma Factory New dela está custando apenas R$3,13. Manos, eu acho essa skin aqui linda demais. Era a UMP que eu tinha na série do Inventário Azul. Gosto bastante. E, mano, R$3, cara. R$3 por uma skin bonita. Enfim, galera, vocês estão ligados que aqui no canal, todos os vídeos que batem a meta de 5 mil likes em menos de 24 horas, eu faço um sorteio de uma linda USP Cyrex. Porém, nesse vídeo, eu estarei sorteando para vocês essa UMP Exposição Factory New. Então, seguinte, deixem um like, divulga esse vídeo para todos os seus amigos. E para participar do sorteio, é só comentar aqui no vídeo skins bonitas e baratas. Coloquem aí os comentários de skins bonitas e baratas. E daqui 24 horas, caso o vídeo já esteja com mais de 5 mil likes, eu vou fixar um comentário aleatório. O comentário fixado vai levar essa linda UMP Exposição pra casa. E aí, pessoal, tô passando aqui no final do vídeo pra conversar um pouquinho com vocês. Primeiramente, eu gostaria de pedir que cada um de vocês que estão assistindo o vídeo até aqui pegue o canal e divulgue pra pelo menos um amigo, cara. Eu estou com a meta de chegar a 200 mil inscritos até o fim do ano e eu venho me dedicando bastante para isso acontecer. E a única coisa que eu gostaria de pedir pra vocês é que divulgassem o canal pra pelo menos um amigo. Sério, se cada um de vocês aí pegasse o canal e divulgasse pra pelo menos um amigo, nós vamos conseguir bater essa meta de 200 mil inscritos muito, mas muito rápido. Então eu conto aí de verdade com a colaboração de vocês. E outra coisa, eu acho que vocês estranharam, porque no vídeo inteiro eu estive com essa faquinha vanilla, né, essa faca sem nenhuma skin, do próprio CSGO. E quem assistiu o meu vídeo de ontem, meio que já entende, né, o que aconteceu. Basicamente o meu inventário vai passar por uma super reformulação. Eu tinha mais de 30 skins no meu inventário e agora eu tenho apenas 3. Só que fiquem tranquilos que eu já tenho novas aí, né, que estão pra chegar. E até lá eu ficarei sem faca, porque eu não quero dar spoiler de uma das duas facas novas que virão para o meu inventário. Não se esqueçam de participar do sorteio da AK-47 Neon Rider, que está acontecendo lá no meu Instagram, nem do sorteio da UMP Exposição que está rolando aqui nesse vídeo. Lembrando que para participar é só deixar o like, né, para o vídeo bater 5 mil likes, porque se não bater 5 mil likes não tem sorteio, e comentar aqui no vídeo skins bonitas que são baratas. Lembrando também que aqui no canal Cachorro1337 eu posto vídeos todos os dias, então peço que por favor você se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo, né, porque não é sempre que o YouTube divulga os vídeos para os inscritos. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou! Rest in peace, yeah. Roll up to the club and the city, show me love. She gon' fit me right in love. Sipping whiskey, feeling buzzed. R.I.P. Rest in peace, R.I.P. Rest in peace, R.I.P.
rest in peace. I'ma put that ass to sleep, yeah.